Isso. Ah, a ideia é boa. Mas você sabe ler o termômetro? Sei. Então lê. Feito no México. Se você sabe ler a temperatura do termômetro. Bom, deve ser só seguir os números e os pauzinhos, né? Pois sim, eu creio que seja. Então, vamos lá? Sim, vamos lá. É pra colocar na boca? Não, é melhor aqui. Mas não no meu braço, Chaves. No dela. Isso. Isso. Vai lá. Não, Chaves, espera. Primeiro temos que baixar o termômetro. Eu tenho que baixar? Uhum. Que cretino! Não é assim que se abaixa um termômetro! Mas então é como? Pega ele de volta. Você tem que abaixar sacudindo ele. Sacudindo? Mas é claro. Já. O que você tem de burro, você tem de burro! Também não, Chaves! Mas então é como? Pois segura o termômetro e faz assim. Agora sim. Agora não! Pegue esse termômetro, por favor. Agora presta atenção como se faz. Segura ele e faz assim. Ai, acho que minha biscavozinha tá me chamando. Está se aproveitando das circunstâncias, não? Me perdoe, Chaves, mas Sim, eu perdoo. Mas não volte a fazer isso. Ah, já pode se levantar. Tá. Ai, o que foi? O que foi agora? Nada, dona Florinda. O tonto do Chaves quebrou o termômetro. Não fui eu. Mas alguém o quebrou, não? Pois sim, E não pensa fazer nada a respeito. pois não, E agora eu vou ter que comprar outro, não é? pois sim, Porque você não vai ter que comprar. pois não. Porque é claro que eu sou um completo idiota que Pois sai sim. pagando tudo. Dona Florinda, comprarei outro termômetro. Não se importa que eu a deixe sozinho um momento? Pois não. Com licença. Chiquinha, quer ganhar mais 5 pratas? Pois sim. Quer que eu volte à farmácia? Pois sim. Digo sim. Sabe quanto custa um termômetro? Bom, acho que tem termômetros de 40 mangos e de 50 mangos. E qual é a diferença? 10 mangos.
Não perguntei qual a diferença entre os preços. Ah, o senhor quer saber qual é a diferença entre um termômetro e outro termômetro? Exato. O de 40 é mais barato. Esse não dorme. Ai, Chaves, é que eu tô muito entediada. Vamos lá brincar. Mas como é que vamos brincar se não podemos fazer barulho porque a dona Florinda está doente? Sim, doente. Isso! Que tal a gente brincar de que você era doente e que eu era a doutora que te curava? Sas, sas, que eu estava doente e que me davam comida porque os doentes ganham muita comida e sas. Bom, sim, porque precisam comer, Sim. né? E que eu era a doutora, uma doutora lindíssima, alta, de olhos azuis e que todos se apaixonavam por mim. Zaz! Bom, é só de brincadeira, não é? Bom, vamos brincar logo. Essa aqui é a mesa de operações e tem que ficar deitado nela. Isso, Vamos isso, lá, isso, vamos isso, lá. isso. Primeiro eu tenho que pôr a máscara. Tá bem. Pronto, assim, Zaz. vamos lá. Enfermeira, me dá o bisturi. Isso aí. Você foi, me fez hein? cosquinhas. Deita logo aí, não pode se mexer. Agora, tesoura. Isso. E cortamos a pança. Ai, Chaves, eu te disse. Não pode se levantar porque tá adormecido. Sim, mas eu já vi nos programas de TV Lisão que para dormirem antes eles têm que dar a Anastácia. Eles têm que dar o quê? A Anastácia. É o que dizem. Anestesia, Chaves. Isso. Claro. Mas é que eu não... Já sei! Vou te fazer dormir com martelo. Não. Quê? Isso é muito perigoso. Quer me matar? Mas é claro que não. Não. Mas é que eu já vi que os doutores têm um martelo que eles... É isso! Eles batem nos joelhos dos pacientes e então eles levantam a perna. Isso serve pra quê? Pois para ver se são capazes de levantar a perna depois da martelada. Anda. Vou te dar uma martelada. Melhor sentado, né? Sim, sentadinho aqui. Vou bater devagarinho, Sim, hein? Se concentra. Lá vai. Estou bem? Não sei por quê. Porque normalmente se levanta a mesma perna onde se bate. Vamos ver, bate nessa aqui. Você não tá fazendo de propósito, né? Não, eu juro. Então eu vou segurar. Pera. Assim, olha. Agora sim, você não pode levantar outra perna. Levantou o braço. Eu? Eu? Sim, você. Deixa essa mão, olha, deixa essa mão aqui em cima da outra e vê se não levanta. Aí vai. Ué? Você levantou a perna. Isso é muito estranho. É, eu também acho, mas... O que vocês estão fazendo? É que estávamos brincando de que o Chavinho estava doente e eu era a doutora que curava ele. E vão brincar disso logo diante de uma doente? Não, mas a dona Florinda ainda não acordou porque nós não fizemos barulho. Menos mal. Vamos continuar. Foi o Chaves, foi o Chaves. Não, foi a Chiquinha. Não, é mentira, foi o Chaves, palavra. Não é verdade que você deu um chute Sim, nele? por sua culpa, você me deu uma Foi martelada. de brincadeira. Ela tá dormindo. Não pode, não. Não. Tá dormindo.
Chiquinha, eu preciso que vá até a farmácia. Outro doente? E você ainda pergunta. Ai, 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 ai. Ai. O senhor vai morrer? Ai.